Boa noite. Que maravilhoso poder estar com você nesse início de noite, para que a gente possa compreender que o dia acabou. As experiências foram vividas e pertencem ao passado. E não há nada que tenha acontecido hoje que você possa voltar para modificar. Mas você pode, a partir de agora, transformá-las. Agora é o momento de deixá-los para trás, todas essas experiências, de desapegar-se, deixar para trás também o seu trabalho, o seu local de trabalho. Não importa como tenha sido o seu dia, se ele foi maravilhoso ou péssimo, mas acabou. Deixe-o ir embora. Desapegue-se dele, com tranquilidade e amor. Agora é um novo momento. É um momento de recomeço. O que você fizer agora, neste exato momento, vai impactar o amanhã. Vai transformar o amanhã. Um novo dia, uma nova hora. Então, mantenha-se agora toda a sua atenção para este momento, para este lugar, no tempo e no espaço. Este é o único momento que existe agora para você. Este é o tempo para relaxar, para usufruir do desprendimento e preparar para que você tenha uma bela noite de sono profundo e de conexão com o todo. Levamos para o sono a última coisa que fazemos ou pensamos. Por isso é tão importante que seus últimos pensamentos sejam positivos e saudáveis. Eu sugiro que você se entregue completamente a essa meditação. Eu irei te conduzir a um estado de paz. Esse momento é só seu. Ninguém pode fazer isso por você. Mergulhe dentro de você e se deixe levar pela minha voz. Os pensamentos virão. Apenas deixe-os ir. Não se apegue a nenhum dos seus pensamentos. Não dê atenção a eles. Eles seguirão. Eles partirão. Eles irão se dissipar como o vento. Feche os seus olhos suavemente, sem forçar. Apenas feche os olhos. Deixe esse ambiente que você está em harmonia com o Criador. Leve para dentro do seu corpo, das suas células, oxigênio puro. Então agora, respire profundamente e repita mentalmente essas palavras. Agora, eu vou relaxar todo o meu corpo para entrar em conexão com meu Deus. Ele cuida de mim e me guiará no processo de paz. Vamos relaxar completamente todo o corpo. Comecemos pelos nossos pés, onde é o processo mais difícil de desligamento. Para que possamos nos desligar de toda a culpa,
de toda dor, de toda angústia. Movimente os seus pés de um lado para o outro. Deixe os dedos dos pés abrindo e fechando. Estique-o o máximo que puder e solte relaxadamente. Suba para as pernas. Perceba que as suas pernas agora, elas estão paradas, mas mesmo as suas pernas paradas, as suas células se movimentam. Existe uma atividade acontecendo agora dentro de você. É o processo das células entrarem em comunhão com seu eu superior. Perceba as pernas, sinta a temperatura da sua perna. Passe para os seus braços, relaxe suas mãos, acaricie a ponta dos seus dedos das mãos, relaxe, relaxe as mãos completamente. Perceba que o seu peito está em paz. Sinta a calmaria no seu coração. Deus está em você. A sua mente vai naturalmente em busca da paz. Esse é um processo natural. Nós fomos criados para sentir harmonia. Relaxe seu pescoço completamente. Relaxe completamente. Relaxe a cabeça, o couro cabeludo. Agora que você está completamente relaxado, não se preocupe se você vai dormir ou não. O seu subconsciente continuará recebendo esse comando de amor e de luz. Vamos começar o processo de conexão com Deus. Vamos abrir portas para que essa conexão seja plena, para que você consiga sentir a paz que você tanto deseja. Agradecer por tudo que você tem e as oportunidades que o universo está te entregando e ainda quer te entregar. E uma dessas portas é a porta do perdão. Vamos abrir a porta do perdão. Se você desejar, mentalmente, repita comigo. Ou apenas ouça com amor. Eu me perdoo. O perdão me liberta. Eu perdoo a todos e o perdão me faz bem. O perdão me alivia e me alegra. Perdoar é sábio.
perdoar é necessário. Por isso, eu perdoo a todos. Eu perdoo todos os acontecimentos. Eu perdoo todos os desentendimentos que vivi até esse momento. Eu perdoo todos os desencontros. Eu sou livre. Eu entrego toda a minha vida na mão do Todo e faço aquilo que me cabe fazer. Relaxe os ombros. Sinta paz. Antes de abrirmos outra porta, deixe a sua mente viajar na cura através da porta do perdão. Se permita viajar agora na palavra e no sentimento do perdão. Dê um mergulho em você. Busque pessoas ou situações que você queira perdoar ou precisa perdoar para seguir em frente. Vamos lá. Lhe darei um tempo para que você possa buscar essas pessoas e essas situações para que você perdoe e peça o seu perdão. Isso irá lhe libertar, lhe curar o seu corpo, curando a sua alma. Vamos agora abrir uma outra porta, a porta da bênção. Vamos abençoar tudo que tem que ser abençoado. Não tenha medo de abençoar, mesmo que pareça difícil, abençoe. Se permita abrir essa porta. Abrindo essas portas, os milagres acontecem em sua vida. Aceitar é um milagre. Confiar é um milagre. Agradecer é um milagre. Se permita colocar as suas mãos agora nesse momento e empurrar essa porta das bênçãos. Ao entrar, comece a abençoar tudo que você encontrar pelo seu caminho.
eu abençoo tudo que tenho. Abençoo os meus familiares. Abençoo o meu corpo. Eu abençoo o meu trabalho. Eu abençoo a minha vida. Eu abençoo todos que convivem comigo e todos que entram em minha vida a cada segundo. Eu sou abençoado. Eu sou um ímã de bênçãos. Eu abençoo as pessoas que trazem o trabalho para a minha vida. Eu abençoo aos meus amigos. Eu abençoo o meu ser por completo. Vamos seguir viagem. Ao sair dessa porta abençoada, deixe-a aberta. Traga com você os fluidos, as vibrações da primeira porta do perdão, da segunda porta das bênçãos. E vamos empurrar mais uma porta. Vamos desbloquear mais uma porta. A porta da confiança. Ela está aí na sua frente. Abra. Entre. Uma luz azul se acende e em forma de neon, palavras são formadas e você consegue ler que é o Salmo 62. Então você lê comigo. Ó minha alma, espera somente em Deus, que dele vem a minha esperança. Só ele é a minha rocha e a minha salvação. É a minha defesa. Eu não serei abalado. Em Deus está a minha salvação e a minha glória, a rocha da minha fortaleza e o meu refúgio estão em Deus. Eu confio plenamente no universo. Eu sou imã para receber tudo que ele quer me entregar. Eu recebo paz, amor e harmonia. O universo me traz a cada segundo da minha vida, saúde e prosperidade. Agora, continue andando e abra uma porta gigantesca. Você ouve o som do mar. Observe, vá em direção a essa porta, coloque as suas duas mãos para abrir os dois lados da porta. Agora,
abra a porta. Você percebe o imenso oceano azul. Você olha para o céu e as nuvens brancas e acinzentadas começam a se movimentar de um lado para o outro, como se fosse bailando. As ondas do mar batendo no rochedo e aquele barulho abençoado do mar lhe trazendo paz. Você percebe quando as ondas batem no rochedo e levanta alto a espuma. Você tira os seus calçados e anda na beira do mar. Anda sem parar. Abre os braços para dissipar toda e qualquer energia que te traz tristeza e medo. No piscar de olhos, você se depara com uma linda ilha, onde as pétalas das flores caem sobre você. Flores de seda branca, amarela. As pétalas caem sobre o seu corpo, limpando e purificando toda e qualquer energia. E por onde você vai, as pétalas seguem você. Você encontra duas árvores de troncos imensos, centenários, e você vai até ela. Abrace essa árvore e diga: eu sou abençoado. Eu sou abençoado. Eu sou abençoado. E ao tocar nessas árvores, surgem de você lindas asas. Asas douradas, como asa de anjo. Algo mágico está acontecendo em você, e você suavemente bate as suas asas e voa dali. Voa, passando entre as árvores, passando entre as montanhas. E os cenários são múltiplos e vão mudando rapidamente. Você entra em um nevoeiro maravilhoso de calmaria. E você percebe montanhas cobertas por esse nevoeiro. Você bate as suas asas e o nevoeiro se dissipa e você vê toda a vegetação daquela ilha maravilhosa. Você dá voos rasantes e se entrega à confiança do Cristo. Sobe as montanhas e observa que tem uma estrada fina, longa, muito distante. Parece um vilarejo lindo. Você observa que tem um riacho sinuoso. E você segue olhando aquele vilarejo magnífico. E continua voando cada vez mais, sentindo a paz, dissipando toda a energia de dor, de culpa e de medo, deixando tudo cair sobre a terra para ser transmutado em amor e alegria. Você se depara com um grande paredão. É uma rocha linda. No meio desse paredão, há algumas cavernas, e você passa
próximo a elas e para de frente a uma delas. Abre suas asas, batendo suavemente, e consegue parar em pé, batendo as suas asas. E você olha e lá tem vida, tem flores lá dentro. Você agradece por essa visão maravilhosa e se lança mais uma vez pelo espaço. Continua batendo as suas asas. Sente a brisa que vem até você, suave, com a temperatura amena. Não é frio e não é calor. E você vai direto para o oceano. Volta para aquele vilarejo. Percebe o rio sinuoso e de lá, do alto, você percebe a imensidão do oceano e se dá conta que está voando há tanto tempo, que o sol está se pondo. Você olha para o vilarejo da onde você está e percebe que as nuvens, elas estão se dissipando para dar lugar a uma grande e imensa lua. E você vai na direção daquela lua, batendo suas asas poderosas, milagrosas e seguras. E você fica de frente para essa lua gigante. Uma lua poderosa. E você percebe, agora com os olhos fechados, que essa lua, ela lhe purifica e te liberta. Ela faz um processo de cura em todo o seu corpo, através do perdão, da aceitação e da confiança que você deu para o universo. Você sente como se estivesse completamente envolvido por essa lua. E sente que a lua te lança com muita suavidade para que você pouse naquele vilarejo. E sem bater as asas, apenas planando, você para no vilarejo. Coloca os seus pés no chão. E as suas asas começam a diminuir, diminuir, diminuir. E você abre os braços em gratidão ao universo. Eu sinto paz. Eu sou livre. Eu me aceito como eu sou. Eu aceito a vida que tenho e abençoo. Tudo que eu abençoo se transforma em luz e em amor. Sinta paz. Namastê.